Oi. Olha o Igor já sendo tóxico. Meu Deus, Igor. Foda-se! Não é. Você já tomei já da escada já. Nossa, já tomei? Mas não foi comprometida. Eita porra! Opa! Olá, Marilene! Mais um! Joga demais, mano! Olha isso! Nossa senhora! Que isso, mano! Ixi! Nossa, quem ali, velho? Tô bem demais. Eu jogo de próximo, filho. Eu sei que os caras pulam ali, filho. Caralho, o maluco é brabo. Eu tô fazendo shift duas vezes pra correr toda hora, velho. Eu acho isso também, cara. Eu quero pular pra cima. Eu não entendi esse bombe. O em cima tem embaixo, mano. É, mal, pô. Chip eu e sua mãe, tá ligado? Opa, o cara se matou. Debruçou, mano. O cara se matou, velho. E depois a gente manda 12 de 100 de dano. É. Foi ele. Fala, que reclamou? Ele manda 12, foi. Mano. Fala, se matando foi ele, Mag. Fala, se você reclama da 12, não vai pra cá. Boa da granada. Boa, Igor. Olha o Igor dando 4 mil. Boa, Igor. Tem um cara dormindo aqui, mané. Foi que eu matei. Ele tá com a C4 em mim, eu não consigo. Aê! Tá com o Igor. Relaxa, tá comigo aqui. Morreu, moleque. Eu morri. Deitei um ali dentro, só. Aí é foda, hein, moleque. Aí eu vou emocionar, moleque. Aqui. Boa, Igor. Ah, porra! Que isso? Joguei demais. Chupa o Zumak. Rapaziada, tem aí no canal do Gilson aí, vai tudo pra live do Igor daqui a pouco. É verdade, Igor? Mas tem um cara aqui. Ah, não, vai abrir live hoje não. Abre aí. Abre aí que eu quero encerrar a minha já, mano, que eu tô cansado, gente. Quer dizer que os caras são zoeiro, mano. Os caras são zoeiro, então, mano. Já deu um receba nele, Júlio. Tá todo mundo sem vida, hein? Cuidado aí. Vai, filhão! Vai da frente, Satanás! Ah! Vai que os pega ele! Tu morreu do Igor, velho! Vai, Gilson, vai pro outro, Gilson. Vai, Gilson. Boa, Gilson. Não deve estar aqui, Gilson. Tá deitado, a gente tá percebendo que não dá, mano. Valeu, cuzão. Aguenta da área, Gilson. Tô falando, não sou tá. Tá na janela. Toma. Ai! Igor! Fudeu! O cara vai te falar pela porta, Que? O cara é gordo, não consegue passar, mano! O cara ficou preso, olha lá! Vai, bora fechar eles! Detectar e continuar. Vai, tá por ali também. Derrubei. Vem, assistência. Vai, pega ele. Vai lá. Estourou, fi. Me deitou. Tá lá. Vai, Igor, só você. Socorro! Tava a caveira, moleque. Aí. Último agente ali. Meu Deus do céu. Dá minha mãe. Sai, se esquerda. Boa. Isso! Ai, sai lá. Esconde-lec. Tô tacando aí. Deu uma volta aí. Tá vindo o chão. Você é burro, cara. Que loucura. Mano, Gilson. Eu ia matar ele lá na marreta. Calma, você deu uma marretada na parede. Oi. Tá pegando uma parede fortificada. Mata alguém, Coglian, fila da puta! Mantenha a área e as bombas protegidas. Ele vai lá e me mata. Olha lá! Ele te matou? Aham. Me levanta com uma rede. Prestando socorro.
Aliado caído. Você tá fudido, fila da puta. É, vamos atrás dele lá. Bora, vem, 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 vem girar atrás dele, vem girar atrás dele. Tá correndo aqui, ó. 10 segundos. Ele sumiu aqui na minha frente, moleque. Eles acharam uma bomba, você sabe o que fazer. Trocando o carregador. Voltei. Ainda resta um agente. Ei, porra. Vivo. Um aliado restante. Vai, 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 eu quero esconder aqui. Vai, caralho, vai, caralho. Beleza. Socorro, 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 socorro. Tá vindo um blitz aqui, ô Bud. Twitch ali na janelinha daquele. Tem um blitz, tem um blitz, tem um blitz. Morreu. É triste. Bomba de cluster preparada. Carga de demolição pronta. Preparando bomba de cluster. Morreu. Eu ainda matei o cara. Entendi. Resta um aliado. Vai, Igor. Quero ver. Vou reiniciar meu PC aqui, mano. Toma no c... Nossa. Inimigo eliminado! Burro. Falei na volta, hein? Acabei com ele! O cara voou muito. Puta, que C4 é essa, cara? C4 merda, mas foi. Ah, tu salvei. Na direitinha, tá ligado? Da porta. Uhum. Opa, ele apareceu lá, pera aí. Derrubei. Não, derrubei. Caralho, mano. Bem na esquerda. Caralho. É uma bugadinha de leve, né, mano? Tá na sua esquerda. Atividade inimiga. Elimine a ameaça. É, o Hulk. Olha lá, lá, ó. Lau. Nossa. Porra. Aliados eliminaram a... Olha, tá na puta aqui, tá na puta aqui. Nossa, boa, foi 2 kills na marreta! Joga C4 na escada que tu pega ela. Joga um drone, joga um drone. Vai. Na escada. Errou. Ah, bosta. Sacado mais pra cima. Ainda bem que essa 12 é a 12 mais rápida do Brasil. O desativador de bombas foi instalado com êxito. Tão comigo aqui. Não sei por que, pra mim fica lagando o seu áudio. Ah, Discord. Ué? Ué, aí o cara caiu. Ah, nem o que tá trolando. Viu? Caíram. Não, já percebeu. Bora, Zuzu, tô contigo. Olha lá. Olha. Não, mano, eu tô jogando. Que arma gostosa, vou jogar só com ela agora, caralho. E é que ele tá deitado ali atrás, assim, com o negócio. Ah, não, hein. Inimigo restante. Oferecimento, fogão.
Ah, pô, o cara veio com tudo, mano. Toque comigo, Igor. Peguei ele. Ele cara vai estar rotacionando, tá? Olha o bocão. Que delícia, olha isso, ó. Olha isso, ó. Ah, não, já caiu. Aí você vai descagar, tinha que correr e pular lá, mano. Você errou.